Fala aí, meu amigo investidor de XRP, como vai você nesse domingão? XRP tá brigando para romper a média móvel de 200 para começar a acelerar na alta e tentar romper a sua mega resistência. A gente vai falar sobre tudo isso aqui enquanto o Bitcoin se mantém nos 29.933 dólares e 50 centavos, XRP nos 51 centavos 879. Ela é ranking 5, 27,6 bilhões de dólares de valor de mercado. O volume caiu, tá, pessoal? Tava na casa dos 900, do 1 bilhão. Voltou aí para os 765 milhões de dólares aí de volume. Até o topo histórico 5x, 3 dólares e 40. Nas últimas 24 horas, 0,006. Nesse ano tá em alta de 11,39%. E a gente tem que observar tudo isso aí. Qual história ela tá querendo contar para você para os próximos dias, tá? Então, muito cuidado. O Bitcoin tá aí perto de um grande topo. Se ele romper, ele vai embora. Se ele não conseguir romper aí, ele vai ouriçar o mercado para as grandes quedas. Então, a gente tem que tomar muito cuidado. Vamos devagar, com responsabilidade e com calma. Eu sou Raul Mauro, Criptomoedas. Se você gosta do meu conteúdo, aproveita, deixa o like e torne-se inscrito aqui do canal. Lembrando que nada que eu falo aqui é recomendação de compra ou de venda. A gente teve aqui a gente tem um problema, na verdade, que é essa média móvel de 200, tá? O preço tem que fechar acima dos 53 centavos 350. Preço fechou acima dos 50, perdão, 53 centavos 550. Nós temos uma esperança de que o preço venha para tentar romper o paredão entre os 53 e os 59, tá? Então a gente tem um mega paredão aqui nesta região, vou marcar de amarelo para vocês, que é onde o preço briga entre os 59 centavos e os 53 centavos. Tem que romper essa região para explodir na alta, tá? Porém, contudo, todavia, a gente ainda tem a média de 200 e a média de 20. Tem que romper essa média de 200, fechar acima dela na próxima semana, tentar romper a média de 20 e passar dos 59 centavos. Passou dos 59 centavos? Fechou candles lá na região, lateralizou? Para mim já tá bom. Já é o start para ir buscar os 90 centavos novamente, tá? Só que esses 93 centavos veio depois de um pump da alta depois da ação contra a SEC. Agora a gente vai para uma alta mais natural, tá, pessoal? E a alta natural teria um alvo que seria um pivôzinho aqui que tá no diário, esse pivôzinho aqui, ó, que pode empurrar o preço lá para 60 centavos. Se entrar muita volatilidade e força compradora pelo semanal setup de banda de Bollinger, ela pode vir testar a banda de Bollinger novamente lá perto dos 72 centavos, até porque quando rompeu para cima e rompeu a banda de Bollinger e fechou dentro, ele não voltou para testar novamente. Então acredito com um reteste aqui perto desse topo, tá? Mas onde os candles não se fecharam, que é aqui perto dos 70 centavos, 72 centavos, 73 centavos nessas máximas. Para aí depois fazer pullback e movimentação de alta novamente. A Cunha aqui foi perdida para baixo no diário, tá voltando de novo a ser aí trabalhada. O preço tá na média móvel de 200 do diário também, tem que romper acima dos 53 centavos 500, como eu falei com vocês. Preço acima dos 53 centavos 500, fechamento lá. E espero que feche hoje lá, tem um dia todo para entrar força compradora para empurrar o preço acima dessa região. Aí a gente tem aí uma possibilidade de forte alta para a próxima semana. Abaixo disso fica mais difícil, que aí pode se tornar um trap, tá, pessoal? Mas a gente já tem as médias móveis cruzando para cima, os indicadores divergência entre o MACD, o estocástico e o RSI que começam a virar para baixo. A gente tem um volume decrescente também que me incomoda um pouco, mas a tendência aqui tá mais altista do que qualquer outra coisa. Porém, tem que fechar acima dos 56 e enfrentar o paredão 53.500 e enfrentar o paredão para a próxima alta, tá? Perto lá dos 62 centavos. Vamos ver se isso realmente vai acontecer. Então, meus amigos, vamos esperar o dia de hoje fechar. Espero que feche acima da média de 200. Se fechar acima da média de 200, fica lindo. Se não fechar e a próxima semana abrir rompendo, também tá bom, é válido.
Essa é a minha análise da XRP para o dia de hoje. Se você gostou, aproveita, deixa o like e torne-se inscrito aqui do meu canal. Lembrando que nada que eu falo aqui é recomendação de compra ou de venda. Aquele abraço para vocês, até a próxima e fui.